Onege o comando. Este conchezo madre se teletransporta ao lado de la câmara para depois tratar de atacar com a espalda como um verdadeiro comando. Pero ex equipado como arma del Counter-Strike, usa sua técnica de hacerse la vítima para que seu raptor se confie. Ao ver que o Liberan tenta ganhar la pelea, simplesmente um conchezo madre.